Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Vamos observar aqui os resultados da Boa Safra Sementes, referentes a 31/12/2023, 4T23, resultados completos aí. Vamos ver como foi a performance da empresa, começando aqui pela base anual, comparando o 4T23 contra o 4T22. Depois a base trimestral, 4T23 contra o 3T23. Depois aqui, os 12 meses, janeiro a dezembro de 2023 contra 2022, alguns indicadores e a DRE resumida e mais alguns detalhes. Vamos começar aqui então. Do 4T22 para o 4T23, a receita subiu 21,9% de 690.116 para 841.000, um ganho de 150.967. Lucro bruto subiu 12,3%. Lucro operacional cresceu 23,3%. E o lucro do período subiu de 82.416 para 235.000, um ganho de 152.607 ou 185%. A margem bruta recuou 1,48 pontos percentuais. Margem operacional subiu 0,17 ponto percentual e a margem líquida subiu 16 pontos percentuais de 11,94% para 27,94%. Números bons aqui na base anual. Vamos ver a base trimestral agora, 3T23 para o 4T23. A receita recuou 14,8% de 987.422 para 841.000, uma queda de 146.338. Lucro bruto subiu 7,3%. Lucro operacional reduziu 1,9% e o lucro do período subiu 132% de 101.238 para 235.000, um ganho de 133.786. Margem bruta subiu 3,56 pontos percentuais. Margem operacional subiu 1,95 pontos percentuais. E a margem líquida subiu 17,69 pontos percentuais de 10,25% para 27,94%. Então aqui nós temos aí queda de receita, queda aqui no lucro operacional. Porém, o lucro aumentou bastante, hein? Vamos ver aí que mágica foi essa com a queda da receita aí, ó. Vamos aqui brevemente observar que aqui do 3T23 para o 4T23, até aqui, lucro operacional, tudo certo, ó. De 127.223 para 124.797, uma leve queda aqui, ok? Porém aqui, resultado financeiro líquido foi negativo aqui no 3T23, despesas financeiras, e passou aqui para receitas. E aqui temos o resultado antes dos tributos. Empatou aí basicamente, né? Bem pertinho, ó. 125.854 para 125.022. E aqui nós temos 3T23, imposto de renda e contribuição social sobre o lucro, menos 10.218. E aqui no 4T23, nós temos crédito 90.552, ok? Com isso, o lucro aqui do período aumentou bastante, ok? Então, atenção aqui, o lucro aumentou bastante, porém, antes aqui dos tributos, teve uma baixa aqui, ok? Uma leve baixa. Interessante resultado, muito bom, porém aqui, queda de receita não pode ser ignorada. Vamos continuar aqui então. Vamos ver os 12 meses agora, janeiro a dezembro de 2022 para 2023. A receita subiu 17,3%, muito bom, de 1.771.000 para 2.000, um ganho de 307.284. O lucro bruto subiu 32%, lucro operacional cresceu 35,9% e o lucro do período subiu 103,7% de 169.335 para 344.952, um ganho de 175.616, muito bom. Margem bruta subiu 1,64 pontos percentuais, margem operacional cresceu 1,67 pp e a margem líquida subiu 7 pontos percentuais de 9,56% para 16,59%. Números bons aqui, vamos ver os detalhes na DRE resumida. Vamos ver aqui então agora alguns indicadores para ver se a ação está com valor
interessante. Lucro por ação, últimos 12 meses, R$ 2,94. Valor da ação utilizado para os cálculos, R$ 17,50. PL, últimos 12 meses, 5,94. Um PL bom aí, abaixo de 10, muito bom. Perto de 5, excelente o PL. Com base no PL, a ação não está cara. PSR bom, abaixo de 1, 0,99. PVP 2,02, ou seja, valor patrimonial por ação está em R$ 8,64, ou seja, estamos pagando R$ 17,50 por uma ação que vale R$ 8,64, de acordo com o valor patrimonial por ação, 102,4% a mais, ou 2,02 aqui, múltiplo PVP. Retorno sobre patrimônio líquido, excelente, 34,1%, muito bom retorno aí, em torno de 15%, é um retorno bom e aqui está em 34,1%. E o patrimônio líquido 3T23 para o 4T23 passou de 924 mil para 1B012. E o capital social realizado não teve alteração, 3T23 para o 4T23, número de ações permanece o mesmo, valor de mercado 2B049, dividendos últimos 12 meses 6,2%, resultado financeiro foi positivo no trimestre, 225 mil. Alavancagem, ok, está com dívida líquida negativa aqui, ou seja, posição de caixa positiva aí, menos 156.523, patrimônio líquido aqui, 1B012, então aqui, dívida negativa, caixa positivo, tudo certo aqui, nada a se preocupar com alavancagem. Resultado aqui positivo no trimestre também, receitas financeiras, muito bom. Vamos ver aqui então a DRE resumida agora, 2022 para 2023, a receita subiu 17,3%, muito bom, passou de 1.771.000 para 2.078, um ganho de 307.284, e os custos subiram 15,1% de menos 1.538.000 para menos 1.770.000, um aumento de menos 232.673. Com isso, o lucro bruto subiu 32% de 233.296 para 307.907, um crescimento aí de 74.611. Despesas, vendas gerais, administrativas subiram 19,8%, perdas pela não recuperabilidade de ativos passaram aqui de menos 78 mil para menos 3.641, variação de menos 3.563. Outras despesas, receitas operacionais passaram de despesas de menos 744 mil para receitas de 4.288, variação de 5 mil. Com isso, o lucro operacional subiu 35,9% de 186.536 para 253.511, um ganho de 66.975. Resultado financeiro líquido bom, porém caiu aqui, ó, de 5.509 para 984.000. Uma queda de 82,1% ou menos 4.525 aí, receitas financeiras. Resultado antes dos tributos passou de 192.000 para 254.495, um ganho de 32,5% ou 62.450. Adicionando imposto de renda, contribuição social aqui, 2022 débitos e aqui créditos, 2023, fechamos aqui. Operações continuadas de 175.292 para 345.468 em 2023, um ganho de 97,1% ou 170.176. E aqui, 2022, o lucro fechou em 175.292 contra aqui 2023, com as operações descontinuadas, fechou em 344.952, um ganho de 96,8% ou 169.660. Números muito bons, indicadores também estão muito bons aqui, um PL excelente. Apenas atenção aí em relação à queda da receita aqui, né? Apenas um ponto de atenção aqui, queda de receita na base trimestral, hein? Vamos ver aqui então alguns números aqui, ó. Variação do valor das ações. Elas começaram 2024 valendo R$ 15,79, com base na cotação 17,67, equivale a um ganho de R$ 1,88 ou 11,9% a mais.
Um ano antes, elas valiam R$ 12,18, com base na cotação 17,67, um ganho de R$ 5,49, ou 45,1% a mais. Elas começaram 2023 valendo R$ 10,20, fecharam o ano valendo R$ 16,23, um ganho de R$ 6,03, ou 59,1% a mais. Então, aqui elas acumulam alta de 45,1%, ok? Observando aqui os números, a receita subiu 17,3%, o lucro bruto subiu 32%, o lucro operacional subiu 35,9%, resultado antes dos tributos subiu 32,5% e o lucro subiu 96,8%, ok? Levando em consideração aí os créditos dos impostos aqui também, ok? Não podemos ignorar isso. Por isso, acho muito interessante observar sempre o resultado antes dos tributos. Eles subiram 32,5% e aqui está acumulando alta de 45%, ok? Também aí, novamente, a observação aqui da queda aqui da receita na base trimestral. Vamos ver aqui então o gráfico, as ações estão voando aqui hoje, 14% aí a mais em função dos resultados. Vamos lá para o comecinho de 2023 com as ações valendo R$ 10,20, subiram aqui até o mês 4, correção aí, e aqui foram engatando alta de novo, né? Agora está aqui voando, hein? Vamos ver estes números aqui, na passagem aí do 4T22 para 1T23, a receita passou de 690.116 para 115.814 e o lucro passou de 82.416 para um prejuízo de 19.144. Do 1T23 para o 2T23, a receita passou de 115.814 para 134.428, uma alta de 16,1%, e ela teve um lucro aqui de 27.834, com uma margem muito boa de 20,7%. E aqui, 2T23 para o 3T23, observamos aí a receita passando de 134.428 para 987.422, e o lucro subiu aqui para 101.238, uma alta de 263,7%. E aqui já observamos 3T23 para 4T23. Bastante volatilidade aqui nos resultados, hein? Vamos ver por semestres aqui então. Vamos lá. Do 1S 2023 para 2S 2023, a receita passou de 250.242 para 1.828.000 e o lucro de 8.690 para 336.262. Margem muito boa aqui, 18,4%. Bastante volatilidade aqui, hein? Observamos no gráfico aqui. Para quem gosta de adrenalina, é um prato cheio aqui, hein? Muita emoção. Então, sempre importante também levar em consideração volatilidade, hein? Setor aí, segmento, muito importante, hein? Acompanhar aí as safras e tudo mais. Condições climáticas, né? Que vem mudando bastante. Do 2S22 para 2S2023, a receita subiu de 1.571.000 para 1.828.000 e o lucro de 170.137 para 336.262. E do 1S2022 para 1S2023, a receita passou de 199.822 para 250.242, saiu de um prejuízo aqui de menos 802.000 para um lucro de 8.690.000. Então, atenção aí na volatilidade, né? Condições climáticas, tudo mais. Vamos ver aqui então os 12 meses aí. De 2020 para 2021, a receita subiu 77,4% de 588.524 para 1.044 e o lucro subiu 82,1% de 70.207 para 127.819, margem 12,2%. E aqui, 2021 para 2022, a receita subiu 69,6% e o lucro 32,5%, receita de 1.044 para 1.771.000. E o lucro de 127.819 para 169.335, queda de margem aqui 9,6%. E aí já observamos 2022 para 2023.
Números bons, números excelentes aí, em crescimento, bastante volatilidade aí para quem gosta, né, de volatilidade, novamente aí, para quem gosta do setor, cada um tem os seus setores favoritos, né? Então isso aí é bastante pessoal, né? Mas aqui a única atenção realmente está em relação aqui à queda na base trimestral, queda de receita aqui, ok? Porém, números bons, indicadores bons aí também, então olho na volatilidade, né? Bom, é isso que eu tenho para dizer em relação à empresa. Obrigado por sua atenção. Desejo muita boa sorte para você, sucesso para todos e até a próxima.